desse mal de amor na rua te arrasou. Os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a cama da noite que está comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo. Tive que sair. Sair de que jeito? Se nem sei o rumo ou para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou aqui na Zona Sul. Olá pessoal, aqui é o Dias Duran pela TV Agendão, pela primeira vez agora trazendo mais um novo associado. O que nós vamos mostrar é a inauguração do Lava Rápido Arco-Íris. E para isso eu vou falar com o proprietário, ele vai falar o endereço, o telefone e também logo logo ele vai mostrar as instalações. Mas hoje nós vamos fazer uma pequena visita e ele fazer um convite para vocês, amigos da internet, TV Agendão, Orkut, YouTube e muito mais. Olá Luiz, tudo jóia? Tudo bom. É, conta para nós, né, essa novidade que está acontecendo aqui nesse bairro. Sobre o Lava Rápido nosso aqui, isso, a inauguração que a gente vai fazer no domingo. E vai ficar na Praça Sabanta. Número 11. Número 11, joia. E pra gente já ir antecipando, né, trazer os convidados, fala também o telefone daqui. É 6128-7461. Repete pra gente. 6128-7461. Tem fixo também o telefone? Tem, 3655-1793. Repete mais devagarzinho. 3655-1793. Então é isso aí, vocês que moram aqui nos condomínios, né? Porque a nossa proposta é justamente mandar esse alô para os síndicos zeladores, né? Essa casa aqui é maravilhosa, é de confiança, a gente vai mostrar. Agora fala para nós quanto tempo já está instalado aqui a sede anterior. Tem 7 anos que a gente está instalado aqui no Olaria do Ninho. E a direção, o Marquinho falou para nós, né, que lá é propriedade sua, não é verdade? Isso, agora. É propriedade minha mesmo. E a capacidade lá para lavar quantos carros assim, média? Uns 40 carros por dia. Olha, que legal. E o preço é isso aqui. Isso aí. E o trabalho, muito jóia, né? Jóia, isso aí. Então, Luiz, convida mais uma vez, né, para todos os clientes neste final de semana, hoje, neste domingão, daqui a pouco já vai na internet, para o pessoal vir aqui, né, curtir essa inauguração. E ela vai a partir de que horas? Às 16 horas. Às 16 horas. Então a pessoa pode vir de carro, na verdade, tem lugar bastante aqui. E a gente está sabendo que vai haver um show, verdade? Vai, a banda Forró e Companhia vai tocar. E churrasco, vai ter um churrasquinho na faixa. Que legal. As bebidas é paga, não é? Não resta dúvida. A bebida é paga. Mas o Luiz é um camarada muito jovem. Mas tem um porém dessa história. E hoje eu vim com um pensamento positivo, né? A gente já gravou aqui uma festa. A gente veio aqui, Luiz, para trazer um convite para você. Sabemos que você é um homem muito inteligente, avançado, para isso acredita no bairro, né? Convidar para você ser um associado da TV Agendão, do Guia Shop TV, né? Para favorecer e ser um novo parceiro da TV Agendão. Beleza, mais um aí associado da TV Agendão. É, meu garoto, vamos mostrar sua firma, fazer os cartazes seus, as informações e muita coisa. Porque hoje o mundo dos negócios é esse. E convidar você logo, logo, estaremos sempre fazendo as palestras também no Sebrae e levar o Luiz, não é isso, Marco? Beleza. É isso aí. A gente está encerrando mais uma vez essa entrevista e durante a semana a gente vai vir aqui para mostrar as instalações, mostrar também a equipe, né? Que, uma nova equipe que vocês têm aí, né? Agora fala mais uma vez o endereço e o telefone para os nossos telespectadores. Fica na Praça Sabanta, número 11. Número 11. Telefone? 6128-7461. E o fixo? É 3655-1793. E em nome também da TV Agendão, que vai estar aqui, venha comer um pedacinho de churrasco. O Luiz está lhe convidando, hein? E venha com seu carro, não é verdade? E venha fazer uma visita a gente. Aô, gente, estamos reunidos hoje aqui no Abas para essa grande festa, que é o lançamento de mais um CD de Dito Viola e Jota Moreno. Essa dupla nasceu aqui no Abas e eu acreditei neles. E hoje estão lançando o seu segundo CD.
E para mostrar o seu trabalho, já vem eles aí. Dito Viola e Jota Moreno. Para casa só cantar.
isso aí, você que está ligado na TV Agendão. Hoje nós estamos aqui na cidade de Peruíbe curtindo as férias de 2012. Show de verão, né? Então o programa Festa Show hoje está documentando daqui a pouco, hein, à noite, esse show maravilhoso. E um abração para a nossa prefeita Milena. E tem mais, hein? Quem está cantando aqui? Adivinha, quem é a produção? Você sabe? Não sabe? Ah, eu vou falar, é meu amigo querido Daniel, né? Então hoje a gente está aqui e então o pessoal está fazendo a montagem e à noite a gente vai curtir um show maravilhoso. Então mostra a produção, pessoal trabalhando. A canção que você mais gostava, parece que você estava comigo e por isso eu liguei pra você. Arrancar daqui do meu peito, volta e vem dar um jeito nesse desacerto do meu coração. Rodrigo, passa a segunda voz. Não posso fingir, nem dar um pouco mente pra mim mesmo. É caminhar sem rumo a isso, pois você ainda é minha lição. Pessoal, você que está aí ligadinho na TV Agendão, estamos em férias, férias 2012. E hoje o programa Festa Show mostrando a minha cidade de Peruíbe. Produção mostra, pessoal legal, né? Curtindo umas férias, né? Então nós estamos aqui na minha querida cidade de Peruíbe. E o programa está muito gostoso, mostrando o show, mostrando os nossos artistas. E também tem um quadro agora, Vídeo Saudade. Aguarde, a gente mostra logo, logo para vocês. E segue em frente, produção. Quase enlouqueci.
tantas vidas, tantas voltas, só agora aprendi. Demorou, mas consegui, me libertei de você. Acabou aquela fase de sofrer pra esquecer. Você vai querer voltar, eu não vou querer não, outra vez manipular. Te conheço bem, você não sabe. Será que um dia vai me amar?
vai amar.